O cantor Maurílio, da dupla com a Luísa, continua internado neste hospital no setor Bueno, em Goiânia. Ele está internado na capital desde o dia 15 de dezembro, quando passou mal durante a gravação do DVD da dupla Zé Felipe e Miguel. Socorrido por amigos e por uma médica que assistia ao show, o músico maranhense de 28 anos foi levado de carro para o hospital. Lá, teve 3 paradas cardiorrespiratórias e por 38 minutos foi reanimado pelos médicos. Maurílio já é considerado um milagre desde então. E enquanto Maurílio luta pela vida, aqui de fora muitos amigos estão em oração e enviando energias positivas. Assim como o Daniel Rangel, que é compositor, conhece a dupla há 5 anos, foi um dos primeiros compositores a atender aí, né, o chamado da dupla que tinha chegado em Goiânia. E ó, esse cara aqui é fera, ele tem música com Jorge Mateus, Marília Mendonça, Gabriel Diniz, Luiz e Maurílio, Jorge Mateus, quem mais? Temos aí Henrique Juliano, Maiara Maraíza, muita gente do meio, graças a Deus. Então você foi um parceirão, né? Está sendo um parceirão do Maurílio, né? É, a gente se conheceu assim que eles chegaram em Goiânia e a gente foi formando uma amizade, não só uma parceria de trabalho. E todos os projetos eu tive a honra de participar com eles e isso gerou uma amizade muito grande, uma convivência muito grande, que com certeza vai muito além da música. Qual foi a música sua que o Luiz e Maurílio gravou? É, tem a música Licença Aí. Eu vou bater na porta dele, vou dar na cara dela, eu vou sair entrando pela casa, cadê ela? Mentira, eu vou beber, ouvindo o disco da Marília. É uma música que até faz uma brincadeira em relação ao disco da Marília, né? Que foi muito executada. Eles gravaram uma música minha com participação da Alcione também, que foi uma grande realização, tanto para mim quanto para eles, que nós somos muito fãs da Alcione e foi algo que surpreendeu e até a gente no momento. Coisa aí, Maurício. E vai desapegando, vai. Desacostumando, vai. Desacostumando, vai. Vai colecionando bocas, já que a minha cê não vai beijar, foi namorar. Eu acho que foi uma junção que deixou a gente feliz pro resto da vida, com certeza. Que lembrança você tem, assim, do Maurílio antes desse problema de saúde? O Maurílio, ele é um cara parceiro, um cara amigo, um cara humilde, que não tem tempo ruim para ele. Ele é aquele cara, vamos ali, vamos viajar, vamos. E é isso que mais consolidou a nossa amizade. Segundo os médicos, Maurílio segue melhorando a cada dia. Ainda com ventilação mecânica, sedado, usando bloqueador neuromuscular e segue fazendo hemodiálise. Daniel Rangel segue na expectativa de ver o Maurílio bem e nos palcos novamente. Ele deixa um recado para quem nos ensinou a lembrar do S de saudade. Não só na sexta, mas também na semana toda. Ei, Maurílio. O que a gente tem anotado, a gente tem um bloquinho de cascudo que a gente quer dar nele, sabe? De puxão de orelha que a gente quer dar nele, do susto que ele deu na gente. A Luísa falou isso ontem. Esse susto que ele deu, assim, a gente se importa com ele, a gente ama ele, a gente demonstra isso pra ele o tempo todo, mas na hora que a gente passa por uma situação dessa, a gente não sabe quando falta. Ah, por que eu não falei naquele momento? Por que eu não. Sabe? E a gente tem falado isso pra ele a todo momento, quando a gente vai visitar ele no hospital. A gente sabe que ele está lá ouvindo, ele está lá se reconstruindo por dentro, mas a gente tem essa certeza que ele está ouvindo e a gente fala isso para ele o tempo todo, o quanto ele é importante, o quanto ele é amado e o quanto a gente tem esperado ele aqui fora, rezando por ele, pela recuperação dele, e a gente tem certeza que um dia ele vai dar esse testemunho desse milagre que ele está sendo. Estou com S de saudade. Tava na cama, e o DJ toca sua voz falando que me...